Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuka, estamos aqui no GTA V Mods e hoje galera, a gente tá aqui com os mafiosos pra gente poder fazer um mega assalto ao banco em Paletal Bay, galera. E a gente vai usar nada mais nada menos que uma BMW M3 Competition, galera. Olha essa M3, a nova, tá? BMW M3 2023, mano. Olha isso aqui, galera. Tem que respeitar, mano. Será que a gente vai conseguir? Olha o escapamento saindo fumaça. Você tá maluco? E lembrando, tá? Estamos jogando em 4K a 60 FPS com tudo no Ultra e o mod gráfico Pant 5, beleza? É o melhor mod gráfico, galera. Esse aqui é o mais realista de todos. Olha os detalhes dessa M3. Eu vou entrar no carro, a gente já vai pegar a direção ao banco aqui de Paletal Bay. Deixa eu marcar o banco aqui. E vocês sabem, né? Banco de Paletal Bay, galera, é aquela confusão, mano. É assalto insano que a gente vai fazer com esses mafiosos aqui. Beleza? Então vamos entrando. E lembrando, se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E também ativa o sininho para você receber todas as notificações dos novos vídeos, fechou? Meu Deus do céu, olha essa máquina, mano. BMW M3 2023. Até rimou, né? Vou saindo com ela aqui do celeiro. Olha a cena, galera. Galera, esse carro aqui eu vou confessar para vocês, eu fiquei com dó de colocar uma roda preta, porque a roda original dela é a coisa mais linda do mundo, então eu não quis colocar uma roda preta, deixei essa roda original da BMW M3 aqui, que é uma roda diamantada, né? E, mano, casou muito bem com o carro. Vamos saindo, acender os farolzinhos aqui, ó. E a gente tá bem escondido aqui na floresta, tá? Provavelmente a nossa fuga deve ser para esse lado de cá. Nosso objetivo, assalta o banco de Paleto e vai pro celeiro. Só que eu acho que a polícia vai conseguir chegar no celeiro. E se a polícia conseguir chegar no celeiro, a gente parte para Los Santos. Aí a gente tenta dar fuga em alguma favela lá em Los Santos, beleza? Vambora. 8 km de distância. Dá até para fazer o speed test, né, galera, de uma vez. Tá zoando, velho. Eu fui olhar aqui, galera, pra gravação. Errei, fui moleque. Deu sorte que não estragou. Se tivesse estragado, eu ia ficar puto. Blindagem dela aqui tá pesada. Nossa, aí tá correndo, viu, mano? Tá correndo demais. Nossa, eu gostei desse reshade que eu tô usando, galera. É o RTGI. Esse reshade é um reshade pago, mano. Mas ele dá um tchanzinho, viu? Eu gostei, ele é diferenciado. Tá lenta, tô esperando mais esse M3, pelo menos 200, pelo amor de Deus. Ó, duzentão por hora. Aí deve pegar uns 250. Mano, que carro lindo, galera. Lindo, mano. Dá uma olhada no interior, olha isso aqui. Ô, tem uns carros que eu vou falar a verdade pra vocês, é diferenciado demais. Essa BMW M3 é um dos carros diferenciados. O mod é muito bem feito. Olha isso aqui, cara. Dá setinha, ó. Ó a seta funcionando. Ai, calica. Ó a setinha, galera. Oh, é um charme, velho. Que charme. Bora. Galera, bora de speed test? Bora. O carro tá pesado, né, mano? A gente tá com 4 miliantes aqui dentro. Vamos lá, 220 por hora. Tá limitada. 222, galera. 227. 228 km por hora. Quase, quase 230. Ó, 231. Mas tá correndo. Não tá pegando 300 km por hora, mas tá pegando uma velocidade muito boa, que é 230. Pra ser mais exato, 231, galera. Deixa eu segurar aqui, porque senão eu vou bater. Não, tá correndo bem, tá correndo bem. A polícia não consegue alcançar isso aqui, não. Só que tem um probleminha, a gente vai ter que passar no posto, tá? Acho que eu já vou abastecer nesse aqui, ó. Abastecer, mano. Senão vai dar ruim, né, galera?
No cash? Como assim no cash, mano? Tô sem dinheiro, galera. Vocês já viram isso? Tem que ter galão, mano. Se tiver galão, dá pra abastecer. Desce geral aí. Ó, não quero ninguém armado. Mas tá todo mundo de capuz. Deixa eu ver. Ah, mano, tem que abastecer. Você é louco. A gente pega o galão ali, não tem problema não. Vamos ver se vai dar pra encher o tanque. Eu acho que vai dar pra encher o tanque. E não é por nada não, viu? Eu vou passar no outro posto e vou pegar outro galão. Só pra ficar de emergência. Bora. Entra todo mundo. Bora, meu filho. Tô com tempo não, mano. Já já o banco fecha e a gente não conseguiu assaltar ainda. Tração nas quatro rodas? Que isso? Quando essa linha da BMW M3 foi lançada, eu achava esse carro horroroso, mano. Hoje, parece que a gente meio que acostumou com o novo visual da BMW M3. Eu acho a coisa mais linda do mundo. E uma coisa que tá acontecendo também, tá? É a BMW M2. Não achei a nova bonita. Só que depois você vai se acostumando, né, com o carro. E aí você começa a achar ele bonito. Mano, eu teria fácil, fácil uma M3 dessa aqui, galera. Fácil, fácil, fácil. Beleza. Peguei mais um galão aqui de Ei, emergência, né? Se a imbecil! gasolina acabar, a gente já tem que preencher o tanque de novo. Bora iniciar esse assalto logo. A gente tem que dar a fuga ainda. Beleza, vamos encostar aqui, ó. Mano, eu tô com uma escopeta aqui. Não é essa. Essa aqui, ó. Essa aqui a bicha é braba, viu, galera? Bora. Iniciamos. Deita todo mundo. Deita. Isso aqui é um assalto, hein? Quero todo mundo quietinho. Todo mundo quietinho. Bora. Quero milhões hoje. Eu quero é milhões, galera. Tem que respeitar. Beleza? Tem que pegar agora o card aqui, ó. Pegamos. Aí a gente insere o cartão. Beleza? Nossa, mano, esse aqui demora, viu? Mas vambora. Vamos começar a abrir esses cofres aqui, ó. Vai dando cobertura, tá? Esse aqui demora um pouco, tá, galera? Porque a gente tem que abrir todos esses cofres e ir pegando as joias e o dinheiro. Primeiro pacotinho deu 100 mil. Dá em média é isso mesmo. Cada pacotinho 100 mil. Vamos ver quanto que a gente consegue faturar aqui. Desse assalto ao banco. Eu não sei se nesse mod aqui de assalto ao banco tem aquela função que se você sofre algum tiro da polícia, você fica perdendo dinheiro. Então, o dinheiro, esse faturamento pode mudar ainda. Já foi 300 mil. No mínimo 2 milhões, mano. Tem que dividir para quatro cabeças, galera. Na verdade, não. 50% vai ser para mim e os outros 50% divide por três. Ah, ótimo. O problema é deles também. 428 mil ainda. Nada. Merda. Vamos lá, falta os cofres lá de dentro. Tem muito cofre, olha o tanto. De dinheiro. Eu tô achando que vai dar 1 milhão só. Esperava mais grana. Setecentos? 600 só.
cintos. Falta mais esses aqui. Aqui. Galera, vai dar mais ou menos isso. Vai dar quase 2 milhões. Já deu 1.242.000. Agora faltou só mais esses aqui. A polícia já tá chegando. Mano, eu tô com uma escopeta aqui que eu vou... Eu quero até testar ela, rapaziada. Eu vou fuzilar a polícia. 1.340.000, 1.443.000. Quase 2 milhões, né? Faltou pouco. Tem dinheiro aqui? Ah, não tem, mano. Só 1.5 milhão. Eu acho que eu peguei tudo já, né? Só saí do banco, galera. Escopeta já tá na mão. Caraca, mano! 1, 2, 1. Sai da minha BM, véi. Geral no carro, geral no carro, geral no carro. Entra todo mundo, entra todo mundo. Boa, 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 vai, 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 vai. Iniciamos a fuga, rapaziada. Olha os caras tentando acertar meu pneu. Tá blindado. Oh, eu achei que aqui era a rua. Os mafiosos estão armados. Sai da frente, senhor! Rodopia mais volta! Ai, caraca, tô tomando um tiro, mano! Nossa, velho, bateu de frente na placa ali agora! Boa, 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 boa. Vamos pegar a floresta, vamos pegar a floresta. Se eu tô de moto de meio, tá querendo ver como você vai pegar. E se trombar é fuga. Nossa, depois eu vou fazer uma fuga de meio, tá bom. Olha a polícia fechando, mano. Blindagem tá boa, viu? Nossa! Mano, o que que esse cara fez, véi? Vocês viram isso, mano? O blindadão, galera, da polícia. Vai travar minha roda, véi. Da mãe. Mas tá acelerando ainda. Ainda não travou a roda da frente. Só tá puxando um pouquinho. Mas vambora, vambora. Vou parar de tretar com a polícia e colocar na fuga, mano. Não vai dar, não. Que não vai dar, pai? Que não vai dar o quê? Mano, os caras estão atirando na polícia sem dó, galera. Estão fuzilando mesmo. Estamos chegando já na nossa rota de fuga. Floresta tá logo à frente.
Bora embicar o carro no meio do mato, hein? Um lugar que dá pra subir. Bora, embica o carro aqui no meio do mato. Ihu! Agora a fuga vem, rapaziada. Lá no celeiro, hein? Bora pro celeiro. Essa rota aqui é maravilhosa pra poder fugir da polícia. Vocês estavam duvidando, ó? Ficar de olho, porque vai começar a spawnar a polícia aqui. Porque a polícia do GTA V é meio roubada, né? Ela spawna do nada. Helicóptero ali já. Nossa, mano, o cara já guardou um trator aqui. Foi tudo planejado, galera. O trator é pra camuflar aqui, ó. Mano, o problema é que eu vou ter que abastecer, tá? Pausa pra abastecimento. Pausa pra abastecimento. Bora, bora, bora. Enche o tanque aí, velho, dessa bagaça. Polícia já viu a gente aqui, hein? Polícia já viu a gente aqui. Esquadrão, precisamos de unidades. Entra, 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 entra. Vou entrar. Tô encostado, polícia. Tô encostado, polícia. Bora pra favela, bora pra favela. Mano, mas o helicóptero não encontra a gente no meio dessas árvores, galera. O bom é isso. Seus assassinos! Seu assassino de merda! O helicóptero não pega nós aqui, não. Pega, não. A roda do carro já tá travando, galera. Perder tempo aqui, ó. Vamos enrolar a polícia aqui no meio do mato. Rapaziada, arrasamos, mano. Arrasamos. Nossa, tá vindo polícia aqui. Aqui, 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 aqui. Entra aí, moleque. Eu acho que deu boa, galera. Só aguardar. Esses caras não podem caçar treta com a polícia, não, mano. Nossa senhora, a polícia entrou toda aqui dentro. Jesus, misericórdia. Vocês não vão ajudar, não, porra! Grana é nossa, rapaziada. Galera, conseguimos faturar 1,5 milhão. M2 arrasou. M2 não, né? BMW M3. Que fuga, hein, meus amigos? Que fuga. Eu falei com vocês, a floresta é boa por causa disso. As árvores são mata fechada, então o helicóptero não tem a visibilidade. Então... é excelente pra fugir. Bora, meu filho. Bora, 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 bora. Entra logo aí no carro. A polícia ali na frente. Dá uma resinha aqui. Joga o carro lá no meio do mato de novo. Galera, fuga perfeita, tá? BMW M3 aqui. 2023, né? Você tá é doido, mano. O carro representou demais agora. Vou esconder aqui no nosso celeiro. E galera, vou finalizando, tá? Fuga concluída com sucesso. A gente fez o speed test. Essa BMW M3 aqui, parece que ela tá limitada. Ela pegou 231 km por hora, a velocidade máxima dela. E a fuga foi muito bem sucedida, tá? Blindagem, mano, resistiu à pancada do blindado. Olha isso aqui à frente, galera. O blindado tentou travar minha roda, mano. E quase que trava, viu? Mas no final deu tudo certo. Vamos esconder o carro aqui no celeiro. E é isso, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Pra você que assistiu o vídeo até aqui, pode deixar aí, ó, M3 2023. Deixa essa frase aí nos comentários pra me saber quem tá assistindo o vídeo até o final. Fechou? Finalizando, então. Falou e fui!